chegou. Mas e agora, a velocidade é alta. Tempo é dinheiro e os dois estão em falta. O futuro já chegou. Com robôs cada vez mais humanos e humanos cada vez mais robôs. O futuro já chegou. A luz do computador. É, o futuro está aqui. Mas e daí, mas e daí? O futuro já chegou e a resposta não veio. O progresso está aqui, a evolução parou no meio. Já chegou. Com robôs cada vez mais humanos e humanos cada vez mais robôs. O futuro já chegou. E é tudo tão intenso que eu penso, que eu penso. Much of the struggle that people will have will be against irrelevance and not exploitation. Question is whether people will be able to retrain and reinvent themselves in time, and whether they can do it again and again and again. Já chegou. Robôs cada vez mais humanos e humanos cada vez mais robôs. O futuro já chegou. E é tudo tão intenso que eu penso, que eu penso. E é tudo tão intenso que eu penso, que eu penso. E é tudo tão intenso que eu penso, que eu penso em voltar. On emotional intelligence. And how do you suggest people do that? I don't know.